Salve galera, pra quem não me conhece, eu me chamo Rafael, do canal DJ Menegasso. Então galera, estou iniciando aqui mais um vídeo pra vocês. Estava com saudade de fazer um daily vlogzão assim, e por incrível que pareça tem muito tempo que eu não gravo daily vlog. E é o seguinte galera, estou iniciando aqui mais um vídeo. E hoje a gente vai fazer tipo assim, um múltiplo de vários vídeos. É o seguinte galera, a gente tá aqui com esse Uno que tá com esse bagulho levantado aqui, não entendi o porquê. Mas a gente vai lavar ele. E a gente vai lavar. Ele tá com pretinho, também não entendi o porquê que vai lavar e ele tá sujo, tá com pretinho. O dono deve ser doido mesmo. Eu tô com o meu carro aqui, que aparentemente ele tá bem limpo, sabe? Tem acho que mais ou menos uns 20, 25 dias que eu lavei ele. Eu só limpei a interna dele, que a interna dele desses dias estava muito suja. Dei umas viajadas com ele, que tá até cheio de besouro e tudo. Eu tô meio desleixado ultimamente com o carro. É um daily vlog aí automotivo aí, como eu prometi pra vocês. Então é isso galera, esse vídeo vai ser muito take, infelizmente, me desculpe, mas conforme o tempo vai mudando, conforme eu tiver conteúdos pra fazer. Então é isso, então vamos começar os takes em 3, 2, 1. Valeu galera, até a próxima cena! I wonder what went wrong today, Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got few more days to slay, It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Então galerinha, os dois carros já estão aqui devidamente lavados. E é o seguinte galera, minha madrasta também já tá um tempo já pra me lavar o carro dela. Então eu vou lavar o carro dela aqui, fazer uns takes bem rápidos aqui pra vocês, só pra dar uma simplificada no vídeo. Então é isso galera, vamos voltar pros takes aí. O carro dela é esse aqui, esse HB20 aqui. Ele tá bem sujinho, rapaz, eu acho que deve ter uns 6 meses ou mais que ele viu água, sem ser de chuva. Então é isso galera, e vamos voltar pros takes, uns takezinhos bem rápidos. Mas amanhã vai ter bastante conteúdo pra gente mostrar pra vocês. Eu quero também apresentar o som desse Uno, por causa que a última vez que eu mostrei esse Uno aqui no canal, muita gente pediu pra me mostrar o som dele.
Então é isso e vamos voltar pros takes em 3, 2, 1. Falou, galera! Radiant in your smile, I can finally see now. Oh, we radiate all over the world. We used to radiate, but now we're drowning. As the leaves start falling down and the shadows above the town, we used to radiate, but now we're drowning. I see the fear inside your eyes, I see the pain in your smile. I can finally see now. Oh, we radiate all over the world. We used to radiate, but now we're drowning. As the leaves start falling down and the shadows above the town, we used to radiate, but now we're drowning. Então, galerinha, já estou aqui em outro dia aqui agora e eu vou mostrar pra vocês o som desse Uno, que quando eu mostrei ele aqui no canal, muita gente pediu, veio nas minhas redes sociais e tal, pediram pra mim mostrar o som desse carro. Aqui tem duas 7-Drive, uma em cada porta, tem dois tweets convencionais da JBL mesmo, tem um toca CD X700 Pioneer, aí tem de módulo, de amplificador aqui, tem 204 saídas SD, um SD 1204 saídas da som digital, e tem um Rodstar 1200, uma saída que é pro grave. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem uma UXP, uma Bravox UXP, aí o Rodstar 1200, uma saída, é o mesmo do meu carro, esses dois módulos são os mesmos do meu carro. Aí tem uma fonte usina de 120 amperes. E basicamente o som desse carro é isso, né? Muita gente achou que tinha mais coisa e tal. Várias pessoas entraram nas minhas redes sociais e pediram pra mostrar esse som. Mas ainda o projeto não tá concluído. E assim que tiver alguma coisa, outra coisa, a gente vai mexendo aqui nesse carro. A gente vai filmando pra vocês. Então é isso, vamos... É o som tocando aí. Então, galerinha, estou aqui para finalizar o vídeo. Me desculpe por não ter tido muito conteúdo nesse vídeo, foi mais take e tal, mas de pouco em pouco a gente vai melhorando os daily vlogs, vai tendo conteúdos. Eu tô sempre tentando gravar um daily vlog, por causa que eu tô muito focado nos documentários, mas toda semana sim vai ter um vídeo diferente, além de um documentário, ou um vídeo mexendo com algum carro, ou fazer uma coisa diferente. Então é isso, galera, espero que vocês estejam gostando dessa nova pegada do canal. Meu Instagram é esse aí que tá aparecendo aqui na tela. Se você tiver alguma opinião de vídeo, alguma coisa que vocês querem ver, uma novidade, alguma coisa, deixa aqui nos comentários ou me chama lá no meu Instagram.
Instagram pra gente trocar uma ideia top. Esse é o meu colega, a gente, tipo assim, ele tá fazendo um projeto nesse carro, né? Ele tá restaurando esse carro, por causa que esse carro, eu acho, se não me engano, ficou 4, 5 anos parado esse carro. E aí ele pegou esse carro do tio dele e tá começando a arrumar ele de pouco em pouco, montando som e tal. Então, se vocês também tiverem alguma opinião, alguma coisa, deixa nos comentários aí de alguma coisa que vocês querem ver no Uno ou algum upgrade, alguma coisa que vocês querem que mude, se vocês se interessarem e tal, por mais conteúdos desse carro aqui. Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui. Meu nome é Rafael Menegas, vídeos toda terça e toda quinta-feira. Toda semana tem documentário aqui no canal, toda semana tem um daily vlog, alguma coisa diferente também, para não ficar sempre a mesma coisa. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, tchau e fui!